hoje estou aqui, pode algemar. Alô, amigos de Barretos, convite especial, 24 de agosto, tem Teodoro e Sampaio, a banda Paixão Proibida e a presença do Marcelo Teodoro, o cantor da Judieira. Olha, se vocês quiserem curtir músicas do Teodoro e Sampaio, palco MP3, Teodoro e Sampaio. Palco MP3 / Teodoro e Sampaio. Olha, sensacional. A gente se vê por lá. Quem fazia e desfazia no